com a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão da Terceira Câmara Civil de Direito Público Coletivo. Eu cumprimento meus colegas de bancada, o digno procurador de justiça, senhores aqui presentes, estagiários, não é isso? Estagiários, dignos servidores do Tribunal de Justiça de Mato Grosso. Eu coloco em discussão, inicialmente, a ata da 004/2017, com referência à sessão pretérita. Não havendo manifestação, informo que ela está aprovada. Há processos adiados em razão da ausência justificada da relatora. É o 3 da pauta, o 32 da pauta, o 35 da pauta, o 4 da pauta, o 5 da pauta, 6, todos da relatoria da colega desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. Ainda participo que os processos pautados número 15 da relatoria da colega desembargadora Helena Maria Bezerra também estão sendo adiados em razão das suas férias. É o 15, o 16, o 17, 18, 19, 21, o 22, 23, 24, 25, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 107, 108, 109. Todos estão adiados em razão, como já disse anteriormente, férias da colega. Vamos colocar o processo em em continuação do julgamento, que encontra com o pedido de vista ao colega desembargador Luiz Carlos da Costa. Na mesa, o número 1 da pauta é um recurso de apelação da relatoria da colega desembargadora Maria Aparecida Ribeiro, cujo apelante é Vinícius de Assis Nazário, também o estado de Mato Grosso. Há duas apelações. O assunto é mandado de segurança, concurso público, edital número 02/2009, pedido de anulação de questões objetivas 23, 30, 31, 46, 48, 63, 78, 76, 78, 77. Então, esse processo, à vista da comunicação do colega agora, de que esse processo foi encaminhado apenas no dia 1º, daqui na última quinta-feira, então, ele está adiado para a sessão do dia 6 de março, no mesmo horário e local. Eu consulto o colega desembargador se o número 2 da pauta, o senhor está com voto. Então, esse em mesa, o número 2 da pauta, estado de Mato Grosso é o apelante, é um recurso voluntário com remessa necessária,
e o apelado A. Gomes Comércio Madeiras, e se trata de mandado de segurança, objeto de impedimento de emissão de certidão de atualização de débito tributário por via fiscal, por via física, perdão. Requer a expedição de certidão de atualização de débito tributário e abstenção de qualquer condições para emissão. A ordem foi concedida pelo juiz de primeiro grau. O parecer foi no sentido de desprovimento. Este relator desproveu e ratificou a sentença. E, sendo assim, o colega pediu vista, que está com a palavra, e aguarda a vogal desembargadora Flávia Catarina. Senhor desembargador, presidente, a condição para se processar requerimento de compensação imposta pelo artigo 10 do Decreto do Estado de Mato Grosso, 526, de 19 de julho de 2011, comporta flagrante vício de ilegalidade, uma vez que exorbita a não mais poder os limites da Lei do Estado de Mato Grosso, 9.481, de 20 de dezembro de 2010, que, em tese, deveria apenas se prestar a regulamentar, conforme já decidido por este tribunal. De igual forma, a negativa de expedição de documento ao contribuinte, sem fundamentação ou justifica legal, ou justificativa legal, não subsiste. Ocorre que não há, nos autos, qualquer documento a comprovar, de forma incontroversa, que o impetrante sofreu violação de direito consubstanciado no indeferimento de seu pedido de expedição de certidão atualizada de débito tributário ou de compensação, muito menos pelo motivo de não pagamento de contribuição equivalente a 40% do valor do crédito atualizado, de que se pretende compensar. O impetrante juntou tão somente cópia de comprovante de inscrição e de situação cadastral relativa ao Cadastro Nacional da Pessoa Jurídica, CNPJ, número tal, e de requerimento de empresário, folhas 11 e tal. Do mesmo modo, ausente também o justo receio, porque não existe outra prova de que a autoridade indicada coautora está a realizar a referida restrição a permitir a atribuição de caráter preventivo ao madame. Eu descrevo que é direito, o direito líquido e certo tem que ser evidenciado na inicial, na noção de direito líquido e certo, ajusta-se em seu específico sentido jurídico processual ao conceito de situação decorrente de fato incontroverso e inequívoco, suscetível de imediata demonstração mediante prova literal. Isso é do Supremo Tribunal Federal, decisão de 2016, mas antes eu digo que, acerca da noção de direito líquido e certo, resiste ao tempo a semelhança do centenário jatobá a velar pelo rio Caçange, nas entranhas do Pantanal mato-grossense. A lição do Supremo Tribunal Federal, no julgamento do mandado de segurança 951, em 17 de outubro de 1948. O eminente Castro Alves, Castro Nunes, na sua notável monografia sobre o assunto, diz que o pedido deve vir, desde logo, acompanhado dos documentos necessários à prova das alegações, pois não se pode admitir que o impetrante ingresse em juízo para fazer, no curso sumaríssimo do mandado de segurança, em que não há dilação, prova de suas asseverações, prova que é pré-constituída e sempre documental. Direito líquido e certo, diz o mestre,
É direito provado de plano, documentalmente. Não seria possível completar-lhe a liquidez e certeza no processo do mandado de segurança, desvirtuando o remédio com incidentes de prova que ele entravaria a mais. Isso é o voto de 48 e o de, nesse mesmo sentido, eu transcrevo decisão do Supremo de 6 de outubro de 2016. É como eu já suspeitava, e essa é a razão do pedido de vista, há um prazo para se requerer, e esse prazo nada tem de ilegal, nada tem de inconstitucional. O que aconteceu nos inúmeros precedentes da Quarta Câmara? Se perdeu o prazo para requerer a compensação. E quanto ao prazo, não há dúvida acerca da sua constitucionalidade e da sua legalidade. Perde seu prazo, o que se faz? Não pode mais requerer. E muitos obtiveram o que não lhe era devido, porque o prazo devia ser por todos obedecidos. E este é, senhores embarcadores, mais um desses casos que não há requerimento, não há indeferimento, nada. Ele queria, em razão da perda do prazo, suprir a perda. Porque eu me deparei com muitos casos desse na Quarta Câmara. Parece-me que foi vários perderam o prazo. É aquela história. Porque aqui no Brasil há muito essa questão de prorrogar prazo. Né? E como o uso do cachimbo faz a boca torta, muitos empresários esperavam que esse prazo seria aumentado, e como não foi, aí só restou o acesso ao poder judiciário, como se fosse balcão do Poder Executivo, para receber requerimento da parte. Então, eu, com a devida vênia, em reexame necessário, eu retifico a sentença para indeferir a segurança e prejudicado o recurso do Estado de Mato Grosso. Eu quero dizer aos eminentes pares que eu vi atentamente o voto, as ponderações, e eu sempre vejo aí que está a riqueza do colegiado, né? Os olhares diferentes, né? Um com mais precisão, e eu, humildemente, eu retifico o meu voto para retificar a sentença e julgar prejudicado o recurso de apelo. Desembargador Flávio. Eu só queria aprender mais um pouquinho, aprofundar nos meus conhecimentos, desembargador Luiz Carlos, a respeito da... O senhor falou que o decreto, o prazo é legal, mas o prazo seria... O decreto que inovou. Sim. Quando ele deveria apenas regulamentar a lei. Mas o que aconteceu? O prazo do decreto é ilegal. Mas tem um prazo normal da lei, um momento apropriado para se requerer.
certo? E o que, que aconteceu? Não requereram nesse prazo. Olha bem. São dois prazos, um são é vários prazos que se tem aqui no Estado. Alguns prazos foram fixados no decreto. Isso é legal. Não é que ele desobedeceu esse prazo. Se ele tivesse desobedecido esse prazo e feito o requerimento, eu estaria de pleno acordo. Certo? Mas ele não fez o requerimento. Já foi direto para o mandado de segurança. No Poder Judiciário para obter. Por quê? Tem um prazo para você juntar documento, tem os documentos exigíveis. Ele obteve, eu citei qual documento que ele juntou. Não juntou nada aqui. E lá. Ele teria que juntar. Não, o embasamento do mandado de segurança, entendeu? Eu estou entendendo. É só... Ele teria que juntar todos os documentos no requerimento. Isso. Mas como ele não tinha. Eu acompanho, sim. Eu só queria aproximar. Acompanho, sim. Então, eu vou proclamar o resultado. Por votação unânime, retificou a sentença para denegar a ordem. Julgou prejudicado o recurso voluntário. Bom, desembargador Luiz Carlos, eu agradeço. Me parece que Vossa Excelência só teria esses dois processos hoje em mesa. Um é que realmente o senhor recebeu o processo alguns dias. Estava no pleno. Tem aqueles 5, né, senador? O PJE que está com aquele problema. O PJE está com. Pois é, mas já foi oficiado o presidente do tribunal para ver se desobstrui o sistema para que permita que o processo vá o vista com o senhor. Um agravo. Uma determinada pessoa na época de administração, uma pessoa
apresentou esse projeto no fim de debate. É um projeto interessante, só para... Pegou aí e desenhou ali rapidamente. Aí colocou, montou algumas laboratórios, inclusive o final do curso de laboratório. Quando eu fiz a corretoria, eles abandonaram o laboratório. Aí o projeto não serviu mais para nada. Mas, na verdade, órfão do projeto. Eles que tinham dado da ciência acabaram abandonando o barco. Então, eu acho que os dois motivos que nós encontramos na administração, e o que nós vamos controlar no legislativo, infelizmente, não só o mandatário, o gestor do poder de Estado, são a mesma toada. Como se fosse uma manada que vai à frente e vai. Abaixa a cabeça e corre no mesmo direito do tipo. Nós estamos sujeitos a tudo isso, a todas essas intempéries e liberdades que há. O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul já fez, enfim, desenvolveu um estudo que, mesmo com o sistema eletrônico, lá na Alemanha, mais de 20 anos na verdade, mas só que o processo lá é menor. Agora, a balança do processo é externo, ele calcula que todos os elementos estão controlados, ou sistemas de controlados. E vocês podem observar, abrindo essas partes diárias, vocês vão ver o acervo que já está. O acervo está. Entende? Está em excedência. E o que vai acontecer? Vai entrar em colapso. A Câmara de Ministros já está em colapso. O processo é esse. Agora o processo judicial é esse. Agora está em colapso. A ministra, ele é juiz federal lá do Rio Grande do Sul. Contou a história do PJI. Nós temos quatro PJI no Brasil que não conversam com o senhor. E aí, essa história vai se funcionar, porque já está com R$ 1.000, mais de R$ 1.000. Eles já têm achado mais de R$ 1.000. Mas depois acabar de identificando o processo. Mas quem fez isso do matador do processo? Não tinha noção do processo. Porque é constrangedor ter um senhor, cabelo branco, sentado ali, seu herculano. Como que eu vou chegar que ele é? Ele é apelante e apelado. Como que eu vou citar o seu herculano, ativo e passivo? Olha o termo que ele usa. Quer dizer, não tem noção. Eu não falo isso. É desconstrução. Pelo amor de Deus. Evento, não é ato processual. O que o juiz pratica, o que o advogado pratica, o que pratica, são eventos. Quando você vai usar essa terminologia ativo e passivo, e aqui, há muitos anos. Eu agradeço, então, o colega. Vamos para a pauta. Eu quero só fazer uma observação. Eu havia anunciado uma série de processos... PJI. Que... Outro. Que da desembargadora Helena Maria Bezerra. E eu quero manifestar o meu impedimento nos processos pautado de número 87, 88, 104, 107, 108, 109. Porque eu estou... Só um minutinho.
Seja como for, 87, 88, 89, da relatoria da 101, aliás, 101, 104, 107, 108 e 109, da relatoria da colega desembargadora Helena Maria Bezerra, eu estou manifestando meu impedimento, porque o signatário da sentença é o meu cunhado, doutor Agamenão. Os processos que estariam com vista para colega desembargador Luiz Carlos da Costa, também estão sendo adiados para a próxima sessão do dia 6 de março. É o 2 da pauta, o 3, o 4, o 5, o 6. Essa pauta é do processo judicial eletrônico, cujo o relator de todos esses anunciados é o desembargador Jones Gataz Dias. Vamos anunciar o julgamento da matéria de direito sanitário em mesa, o 26 da pauta da relatoria da desembargadora Flávia Catarina. É uma apelação da comarca de Rondonópolis, apelante EGAR, representada por sua mãe Sônia Cristina Alves dos Reis, versus o aquele município. A matéria aqui é singela, é a saúde, é questão de obrigação de fazer assistência de saúde, pedido para requer que sejam disponibilizadas sessões de ecoterapia, em razão de que o requerente é diagnosticado com a patologia denominada hemiplegia esquerda. O parecer é pelo desprovimento do recurso. Mantido. Mantido o parecer, com a palavra relatora. Boa tarde, Igreja Câmara. Já compartilhei a ementa com os senhores. É uma questão de sempre, honorários sucumbenciais da Defensoria Pública. A ementa ficou, apelação civil, defensoria pública, honorários sucumbenciais, pagamento pelo município, inadmissibilidade, emenda constitucional número 80 de 2014, inteligência do artigo 134, caput da Constituição da República, recurso desprovido. A emenda constitucional número 80 de 2014 conferiu as mesmas prerrogativas da magistratura do Ministério Público à Defensoria Pública. Assim, aos membros da Defensoria Pública Estadual não se admite receber honorários sucumbenciais do município, pois não se pode impor a um ente público o encargo de subsidiar o funcionamento de outro, ainda que em razão de sucumbência em processo judicial, sob pena de se admitir que o município custeie serviço público que compete ao Estado. Precedentes do Tribunal de Mato Grosso, recurso desprovido. É como voto. A unanimidade proveu em parte o recurso voluntário e, em sede de reexame necessário, retificou a sentença, não foi? Não teve reexame necessário por causa do valor. Ah, sim. Então, abaixo de 60. Corrigindo a proclamação, por gentileza. Por votação unânime, proveu em parte o recurso voluntário nos termos do voto da relatora. Não foi em parte. 27, desembargadora Flávia. Também da comarca de Rondonópolis. Aqui a apelação é aquele município que está recorrendo. É uma obrigação também de fazer, com pedido de tutela antecipada, objeto portador, rinopatia e prematuridade de terceiro grau doença. O Ministério Público opinou não aparecer. Com a palavra. Também compartilhei com Vossas Excelências a ementa.
apelação cível, ação de obrigação de fazer, direito à saúde, preliminar de ilegitimidade passiva do município, rejeitada. Responsabilidade solidária dos entes federativos. Reserva do possível não cabimento, precedente do Superior Tribunal, do Supremo Tribunal Federal e do Tribunal de Justiça de Mato Grosso. Apelo desprovido. O direito à vida deve ser resguardado pelos entes públicos mediante custeio de consultas e internações, realização de exames e cirurgias em todos os graus de complexidade e dispensação de medicamentos indispensáveis ao cidadão, ao qual deve o gestor prestar incondicional e restrita atenção. Está lá no artigo 196 da Constituição da República. A Lei 8.080 de 1990, que dispõe sobre o Sistema Único de Saúde, estabelece que é dever do Estado prover as condições indispensáveis ao pleno exercício da saúde, de modo que, constatada a necessidade de exames, medicamentos e outras providências para a garantia de vida do paciente, incumbe aos entes federados fornecê-los e custeá-los. A cláusula da reserva do possível, ressalvada a ocorrência de justo motivo objetivamente aferível, não deve ser invocada pelo município com a finalidade de exonerar-se dolosamente do cumprimento de suas obrigações constitucionais, notadamente quando dessa conduta governamental negativa puder resultar em nulificação ou até mesmo aniquilação de direitos constitucionais impregnados de um sentido de essencial fundamentabilidade. Supremo Tribunal Federal, recurso extraordinário 956475, Rio de Janeiro. Relator, ministro Celso de Mello, julgado em 12 de maio de 2016. No caso, devem o Estado e o município requeridos de forma solidária fornecer tratamento de saúde indispensável ao autor menor, portador de quadro de retinopatia da prematuridade, grau 3, e doença plus em ambos os olhos, CID-4. H32.1, enquanto houver necessidade, mediante prescrição médica, recurso desprovido. Esse caso aqui era necessário uma cirurgia. No curso do processo, a defensoria mãe veio alegar que não precisava mais da cirurgia, mas mantém-se a sentença para que continue o tratamento necessário, ainda assim desprovendo. A unanimidade desproveu o recurso nos termos de voto da relatora. O 98, desembargadora Flávia, que é uma remessa necessária, só da Comarca Pontes Lacerda, Vera Lúcia de Oliveira Porto versus Instituto Nacional do Seguro Social. É uma aposentadoria rural por idade. Exatamente. Ministério Público? Não manifestou. A ementa ficou dessa forma: previdenciário e processual civil, reexame necessário, aposentadoria por idade rural, requisitos, atividade rural, início de prova material. É devido o reconhecimento do tempo de serviço rural em regime de economia familiar, quando comprovado mediante início de prova material corroborado por testemunhas. Implementado o requisito etário, 55 anos de idade para a mulher e 60 anos para o homem, e comprovado o exercício da atividade agrícola no período correspondente à carência, nos termos do artigo 142 da Lei 8.213 de 1991, é devido o benefício de aposentadoria por idade rural. Nesse caso aqui, ela requereu, bem depois, o pedido dela. Quando ela requereu, ela já tinha 58 anos, já tinha passado mais de 3 anos do direito. E ela demonstrou também que o próprio administrador reconheceu que ela tinha um aspecto de agricultura, de trabalhadora rural. Pois é, eu fiquei na dúvida sobre essa... 98, a pedido da relatora, está retirada de pauta. O 106, comarca de Sinop, apelação com remessa necessária, município de Sinop, José Aristides Gomes Amorim. Isso aí é... Excelência já tem a ementa, apelação civil, reexame necessário, ação de obrigação de fazer, direito à saúde, responsabilidade solidária dos entes federativos, inteligência da Lei 8.080, 1990, que dispõe sobre o SUS,
reserva do possível não cabimento, honorários sucumbenciais, defensoria pública, pagamento pelo município e inadmissibilidade, emenda constitucional número 80, de 2014, inteligência do artigo 134 da Constituição da República, precedente do Tribunal de Justiça Mato Grosso, recurso parcialmente provido, sentença retificada parcialmente. Acordo. A unanimidade proveu em parte o recurso voluntário e, em sede de reexame necessário, retificou o ato sentencial nos termos do voto da relatora. Embargadora Vandimar, em mesa. O 31 da pauta, na verdade, aqui são embargos e declaração. Senhora, por gentileza. Passa para ela. Eu tenho. Tem lá? A senhora anuncia e faz a proclamação, por favor. Todos esses, senhor presidente, são a matéria de URV. Ainda estou tratando. Acolhendo em parte? Estou acolhendo em parte. Eu vou... Aquela questão da liquidação, não é isso? É, da liquidação e da reestruturação da carreira, em razão da necessidade de constatar o percentual devido. Eu vou anunciar, então, é o 31, 34, 37, 38, 39, 42, 43, 45, 46, 48, 51... 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 69, 71, 72, 73. Todos esses embargos eu acolho parcialmente para fazer a modificação no julgado. Tudo RD. A senhora está acolhendo em parte, né? É. Isso. A unanimidade acolheu em parte os embargos nos termos do voto da relatora. A senhora tem agora... Eu tenho o 68 e o 70, desembargador, que eu estou rejeitando. 68 e 70. 70. Esses dois eu estou rejeitando porque já havia sido fixado no acordo a necessidade da liquidação de sentença para reestruturação, toda a matéria já estava no acordo. De acordo, desembargador Antônio? Esse desembargador. Flávia, Catarina. Acompanho. Então, a unanimidade rejeitou os embargos nos termos do voto da relatora. Proclamação para os dois. Agora sim, mesa o 7, é agravo regimental, agravo interno. É o 7, o 8, o 9, o 10 e o 11. Esses eu estou negando provimento. Todos eles? Todos eles. Qual a matéria? Também é o RV. Sim. Porque nesses o já havia... Desembargador Flávio. Ficado estabelecido a necessidade da liquidação, para levantamento e reestruturação da carreira e o índice, a fixação do índice do percentual da URB. Acompanho. Então, a unanimidade desproveu o recurso nos termos do voto da relatora. Era esses que a senhora tinha nesta tarde. Muito obrigado pela presença. Em mesa, desembargadora Flávia, 20 da pauta, matéria tributária, com Marco Tangará da Serra, município, aquele município versus José Itamar Nascimento. Aqui é a execução fiscal, CDA, oriunda de IPTU, cobrança, quitação, o processo teria sido extinto. Com a palavra. Já compartilhei a ementa. Pela ação civil, execução fiscal, ausência de citação, inexistência de angularização. Pagamento do tributo executado na esfera administrativa. Não cancelamento da CDA. Inteligência do artigo 26 da Lei de Execuções Fiscais, extinção do processo com resolução do mérito. Isenção do pagamento de custas processuais e honorários sucumbenciais, impossibilidade. Inteligência do artigo 26 do Código de 73, princípio da causalidade, aplicação, apelo provido.
A senhora está provendo o recurso? Eu estou provendo, o advogado pediu honorários do município. Do município, foi. O juiz, antes, foi proposta a execução fiscal. Antes da citação, o cidadão pagou. Aí o município pediu a extinção do processo. O juiz extinguiu com o julgamento do mérito, pagou, mas não condenou o devedor, que reconheceu o pedido. Peraí, mas o pagamento se deu antes da formação da relação jurídica processual? Antes de ser citado. Ah, não. A jurisprudência é nesse sentido. Aí não. É, mas olha só, desembargador, eu vou ler então para o senhor ver. O fato do executado ter procedido à liquidação do débito não ilide do dever de responder pelas despesas decorrentes da propositura da demanda em que pese haver liquidado o débito administrativamente, porém no curso da ação judicial. São devidos honorários, mesmo quando extinto o processo sem julgamento mérito, devendo os honorários sucumbenciais e as custas suportadas pela parte que deu causa à instauração do processo, consoante o princípio da causalidade, conforme consolidado